falando, se tem alguma hora durante o dia que você dá uma parada, pra conversar mesmo com você, tem que ser à noite. Ah, depois do almoço, de vez em quando. Eu dou uma parada assim alguns dias, alguns não. Ixi. Não, então eu tô querendo marcar com você uma hora pra conversar. E é meio na correria, ainda mais agora. Nossa, tô tão acochado de serviço semana. É, né? Nossa, esquenta a água. Esquenta. Senão não tira a gordura da máquina. Não tira a gordura, né? É. E agora fica uma raçãozinha. Esterco, né, Jones? Vocês usam o que? Na capineira só ou não? Na capineira, com pouco de verdura. Ah, tem verdura também? Tem, meu sogro mexe com verdura. Ah, tá. Aí você já tá preparando pro leite da tarde, né? Não, isso daqui é pra essas uma que ficou, que eu dou mal um lanchinho pra elas. Ah, é? Tem uma gradinha a mais. Por que elas são melhor de leite? São as melhores de leite. Ah, tá. As copas tá mais magro um pouquinho, daí nós trata um pouquinho a mais. Isso aí é cevada, Johnny? É cevada. Ô Jones, esse trato que você dá pra vaca, o que que tem? Aqui é só capim verde, cevado e depois eu pongo farelo. Mas no farelo tem alguma coisa especial, não? Não, é a mistura que eu faço. É fubá, soja, algodão e popa. E popa de laranja? E popa de laranja. Tá, e você bota algum sal mineral também, não? Não, na mistura do farelo, não. Não? Não, só põe daí no sal lá fora. Ah, o sal mineral você bota no sal lá no coxo, né? É, lá no coxo, lá fora, pra usar a clamida aí. Tá certo. De onde você não para, né, cara? Não para. Eu já percebi. Não pode parar, não. Se parar, você tá no mato, viu? Parar, tá no mato sem cachorro, né? Pular o dia inteiro mesmo, que é... O negócio é dele. Depois daqui você vai picar capim? Ele vai cortar capim? Eu vou ir buscar uma carreta de capim daí. Opa, aí eu posso ir com você? Pode, opa. Oba. É, depois que eu acabar de arrumar aqui, na verdade, eu vou fazer um lanchinho daí. Ah, tá bom, eu também trouxe um lanchinho aí também. Não, eles vão nem ter trazido, tomava lá em casa comigo. Não, mas vai saber se você parava pra fazer um lanche. Ô, a vez você não para, né? Não, tem que parar, né? Eu trouxe o meu. O Jones tá falando que essa tela que tem aí é para as galinhas não cagar dentro, né? É, daí as galinhas não ciscam a ração e não cagam aqui dentro. Porque se cagar aqui as vacas não podem. Ixi, ó, já tá entrando uma aí, ó. Vou tirar ela. É.
cortado o capim? Eu cortei um pouquinho antes para adiantar. Eu vou cortar a mão um pouco ainda. Só isso daí é pouco. Como é que você chama esse capim? Esse daí é o napier. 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 E os pastos seus aqui é de que? É só braquear ou tem alguma outra coisa? Só grama. Grama? Grama. No tempo antigo ainda mesmo. E a grama e o braquiária tem alguma diferença, você percebe, assim, no leite, na saúde do gado? Ah, a braquiária dizem que é melhor que a grama para leite, mas como o pasto nosso é muito pequeno, daí não compensa a braquiária. Ah, por isso que você alimenta bem as vacas. É, porque o pasto nosso é pequeno, as vacas sobrevivem mesmo praticamente só no coxo. Tá certo. Quantas vacas tem, né? Umas 30 cabeças, mais ou menos. Umas 30. Ô Jones, e camarada, como é que tá aqui na roça? Raro. Raro? Difícil, raro. Artigo raro. Artigo raro. Mas se tivesse alguém que ajudasse você, você pagava? Como que é? Ah, eu mesmo até tô pagando, só que hoje o rapaz não pôde vir, mas ele já veio 2 dias já trabalhar pra mim essa semana, amanhã ele volta de novo. Então hoje você tá pagando e o cara não veio. Quer dizer, você estaria pagando, né, CG? É. Se ele tivesse vindo, eu estaria pagando, sim, com certeza. Porque é muito serviço, né? Sozinho não dá conta, não. E ele ia ajudar você a fazer o quê? Ele ia plantar capim. Plantar. Então vocês estão abrindo mais capineira ainda? É, fazendo mais, porque o que tá é pouco. Até esse capim mesmo que eu tô cortando, ele tá muito pequeno. Ele tá novo, é isso que eu ia te perguntar, tá, né? Mas tá cortando porque precisa, né? Porque precisa. Não tem jeito, tem que plantar ali novo mesmo. O capim novo, ele não engripa na picadeira, não? Não, depende da picadeira. Ah, a nossa não. A sua não, né? Eu vi que ela não parou, a sua. Depende da marca. A nossa é a bovina, se fosse a pinheira, daí ela embucha. Mas é o martelo dela? É a faca? Como é que chama aqui? A faca. A faca, né, que eles falam, é. A pinheira ela joga por cima, a bovina ela joga por baixo, daí por isso que ela não engripa. Você não dá cana para suas vacas? Só na seca. Na seca? É. Aí você mistura na caninha? Daí eu misturo na cana. Ô Jones, eu vi você colocando essa camisa, você coloca ela por quê? Pra não ter dado muito juçar no couro da gente. Porque senão é uma coceira só, né? É. Eu já tô um pouco acostumado, mas porque senão corta também muito o braço, né? Ah, corta o braço, corta. É. Eu olhei aquela camisa ali, ali no alambrado, pensei, pra que será, né? Agora eu já sei. Porque senão corta muito o braço da gente, ó. Então, vamos conversar um pouquinho, Dona Maria Luísa? Vamos. A Dona Maria Luísa é sogra do Jones. Sou. Isso. Dona Maria Luísa, pode falar seu nome completo? Maria Luísa de Andrade. Maria Luísa de Andrade. Nasceu onde, Dona Maria Luísa? Aqui em São Luís, né? Aqui em São Luís? É, aqui mesmo, no terreno do meu pai. Na roça? Na roça, é. A senhora pode falar a data ou quer esconder a idade? Não, não tem problema. Tem problema. Eu nasci dia 19/5/1954. 1954. É. Dona Maria Luísa, como que era o lugar que vocês nasceram, que a senhora nasceu? Porque vocês são 19 irmãos, eu falei vocês porque eu já sei que são 19 irmãos, né? É. A senhora é que número desses irmãos? Tá lá no meio. Tô mais ou menos no meio. Mais ou menos no meio deles, tá bom. Mais ou menos no meio. Tá certo. Como que era o lugar que a senhora nasceu?
A casa era de pau-pique, era de... Não, a casa, quando eu nasci, era uma tapera velha de pau-pique, sabe? Daí meu pai construiu, fez tijolo para fazer a casa dele. Foi tudo feito em casa, sabe? No cavalo. Foi feito o tijolo queimado em casa? Foi feito tudo em casa. Uhum. Daí ele construiu a casa, né? Uma casa boa, bem grande, sabe? A senhora viu a construção dessa casa ou não? Eu ajudava a carregar tijolo. Ajudava a carregar. Era pequenininho, mas aguentava carregar um tijolo, sabe? Então, daí foi devagar, construiu a casa, daí a gente ele criou todo mundo nesse lugar mesmo aqui, sabe? Uhum. Os filhos tudo. Então, a senhora falou que ajudava a carregar tijolo. A senhora lembra com que idade a senhora começou a ajudar? Ah, eu acho que eu tinha uns 5 anos. 5 anos? É. E brincava do que nessa época? Ah, nessa época a gente não tinha brinquedo, né? A gente fazia... Brincava de lança atrás, assim, fazia roda, sabe? Uhum. Brincava de sabuquinho, fazia vaca de sabuquinho, essas coisas bobo, né? Uhum. Não tinha nada de brinquedo esse tempo. Fazia bolinho de barra, era isso que a gente fazia, sabe? Certo. Mas era gostoso esse tempo, nossa. Só não caçava passarinho não, né? Não. Nunca gostei de caçar passarinho, não. Não. E os irmãos, você caçava, não? Ninguém, fala a verdade pra você. Ninguém? Nem os irmãos não caçavam, porque meu pai não gostava que matava. E nem que prendia também? Não, nunca teve um passarinho preso na gaiola também, não. Uhum. A senhora estava contando que vocês tinham praticamente tudo aqui, né? É? O que? Vocês tinham praticamente tudo aqui, ah, né? Ah, é, a gente plantava de tudo. Tá, e precisava comprar o que na cidade? Ah, eu falo a verdade, era muita pouca coisa que precisava comprar. A senhora lembra o que precisava da cidade? Ah, nem lembro direito, mas era assim, biscoito, essas coisas que meu pai comprava, sabe? Ah. Bala, mais dos mais, a gente comia tudo aqui. O resto era daqui, né? Era. A senhora quer parar um pouquinho, que o senhor tá olhando ali? Não, tô chegando. Tá, então, dona Maria Luísa, então eu vou gravar seu esposo que ele apareceu aqui agora. Pode tá gravar. Bom? Seu Tarcísio. Porque aqui no bairro, quando eu morria alguém, a gente pegava... Fumava aquele mutirão de gente. Ia tudo para São Luís, carregava tudo nas costas, bem no rio ali, e barco, ia para o meio da perna, tudo. Mas vocês levavam como? No Bengui? É. Colocava, era 4 pessoas. Tinha 2 de um lado e 2 do outro, ia embora. Mas levava num lençol ou numa esteira? Não, levava no caixão. Ah, no caixão mesmo? É, no caixão. Ah. O caixão era feito de madeira, de tábua, assim aqui na roça. Fazia no dia fazia, assim que morria? Fazia à noite. À noite. Se morria hoje, à noite ia fazer caixão. Uhum. Para levar. Olha só. É. Mas você estava falando que vocês iam para São Luís, dá quantos quilômetros daqui? Olha, dá quantos quilômetros aqui em São Luís, Luiz? Uns 10. Dá mais, dá 2 léguas. Uma légua dá quantos quilômetros? Eu acho que é 6, então é 12 mesmo. É isso mesmo, 12 quilômetros. Eu acho que dá mais de 12. É, eu acho que uma légua é 6, eu não sei, eu estou chutando aqui. Eu acho que dá mais de 12. Dá mais de 12? Porque é longe. Ô, seu Tarcísio, como que é o seu nome completo? Tarcísio Vicente de Andrade. O senhor nasceu onde, seu Tarcísio? Eu nasci no bairro São Sebastião, município São Luís do Paraitinga. Paraitinga. E a data que o senhor nasceu? Quando foi? É, 21/11/59. 21/11/59. Eu estava perguntando para a dona Maria Luísa como que era o lugar que ela nasceu. E o senhor, como que era a sua casa? Era de barro? Era de tijolo? A minha casa era de barro. Era de barro, coberto de sapé. Conta mais um pouquinho dessa casa. O chão era como? O chão era igual isso aqui. É a terra? É a terra. Terra. Era de terra, tudo emburacada. Nossa, era um jeito mesmo que não tem nem explicação. É. E o banheiro, como que era? O banheiro era uma casinha lá no meio do mato, lá feito um buraco no chão. Tinha uma casinha, então? Era uma casinha lá no meio do mato. Lá. O papel era o quê? O papel era folha de bananeira. Ué, papel, não comprava, ué? Não comprava, né? É, isso aí você passava no mato aí e já pegava uma folha. Já se virava. Tem a gente que falava que limpava calção de velho, né? Você conhece uma que é pelo. Sei, aquele né? Mato lá é. Que nome que é o mato? É o colchão de velha. É? Você chama de colchão de velha? É. Eu chamo de calção de velho. Ô, seu Tarcísio, que idade que o senhor começou a ajudar os pais? Olha, eu quando comecei a ajudar o pai, tinha 7 anos. 7 anos? É. Você lembra o que ele pediu para você fazer, não? Ah, eu quando comecei a trabalhar com ele era capinar, roçar. Eu estudava. Antes de eu ir para a escola, eu tinha que trabalhar com ele na roça. Capinar feijão, plantar feijão, capinar milho, roçar pasto, fazer valeta. Você tinha que fazer a tarefa antes de ir para a escola? Eu fazia com a tarefa minha para mim ir para a escola. É. E se não terminasse, a hora que voltasse da escola? Tinha que terminar. Eu tinha que terminar. E o pai era bravo, não? Bravo. Não é igual de hoje, não. Hoje em dia,
os filhos mandando os pais. É. Naquela época não. O pai mandava no filho e educava o filho, né? É. E hoje não. Hoje o filho quer educar o pai. E os seus filhos, o senhor educou que jeito? Eu eduquei do meu jeito, igual meu pai me educou. E os seus netos, como que você está vendo? Do mesmo jeito. Eu educo eles junto comigo também. É. É. Tá, então. E tá tudo educado, tudo me respeita e eu quero bem tudo. Muito legal. Graças falou, a Deus. O senhor falou que foi na escola. A escola era onde? A escola era ali perto do Zé Dias. Conhece o Zé Dias? Ali não tem aquele posto de saúde que tem ali? Aquele postinho? Sei. Então ali que era a escola. Mas quanto vocês andavam pra chegar na escola? Olha, eu andava ali da encruzilhada aqui do 500 pra cá até a escola a pé. Dá o quê? 2, 3 quilômetros? É, uns 3 quilômetros. Até pertinho, né? E passava com fome aí, não levava merenda, não tinha. Não. Passava fome. Essa era a vida nossa. Ficou até que ano na escola? Eu estudei, eu fiz só o terceiro ano na escola e desisti. Porque meu pai precisava trabalhar e eu falei pra ele que continuava o sul, que eu queria estudar, sabe? O senhor queria estudar? Eu queria continuar. Tá. Mas daí meu pai falou, não, a caneta sua tá aqui, ó. É a enxada e o cabo da ferramenta. Você vai me acompanhar. Daí eu saí da escola e fui acompanhar ele pro serviço, ajudar ele na casa. Tratar do filho. E que número de... Quantos irmãos você tem? Eu tenho 5. 5 irmãos? Sim. Mas você é mais velho, mais novo? Eu sou do meio. Do meio? Do meio. Tá. E o Tarcísio, você acha que fez falta você não ter continuado a escola? Olha, pra mim, eu acho que hoje eu acho falta o estudo. Porque hoje eu considero como analfabeto. Mas você sabe ler e escrever, não sabe? Eu sei ler e escrever. Então não é analfabeto. Então, mas eu pelo o jeito que tá o estudo de hoje, né? Sei. Tá muito evoluído demais, né? Uhum. Eu acho que a sabedoria minha, o que eu sei de leitura, é pouco. Você porque a gente precisa... Hoje. Mas precisa pra quê? Explica pra mim. Ah, pra muita coisa. Depende do negócio. Depende de uma coisa. Às vezes você chega num lugar, as coisas evoluíram tanto que você não sabe nem o que é. Ah, tá. Mas você aí entendeu? Não é porque não sabe ler isso, é porque as coisas estão muito rápidas. As coisas estão muito rápido. Tá. Que tem coisas que a gente nem sabe. Então vou falar pro senhor. Comigo acontece a mesma coisa. E eu fui até na faculdade, mas aí acontece a mesma coisa. Eu não consigo acompanhar tudo, né? Porque hoje eu tenho uma neta minha que sabe muito mais coisa do que eu. É verdade. Ela me ensina. Mas também tem sobrinho meu que sabe muito mais que eu também. Então, chega em casa que ontem ela estava ensinando eu mexer até com o celular, que nem sei mexer. É, mas... Ela estava ensinando eu. Mas ainda bem que tem eles para ensinar. É. Né? Tá certo. E as festas religiosas, tinha aqui nessa região sua ou não? Tinha. Que festa que tinha, você torceu? Ah, tinha festa do padroeiro do bairro, né? Uhum. Esse aí teve. São Sebastião, né? É, São Sebastião. E o senhor participava de algum jeito, cantando, tocando ou não? Não. Não? Não. Não era? Esse não. Esse eu não... Não ia? Toda a vida eu não fui muito... Chegado em festa? É, eu ia na festa, mas dizer que eu ia entrar lá pra igreja e rodear o padre, eu não fui muito, não. Não rodeava não. Muito o padre, não. O meu pai e minha mãe... Não quer sentar do lado, ficar lá pertinho dela? Porque o pai e a mãe, eles eram religiosos. Sei. O pai meu é muito religioso, certo? O filho já não ligava muito, não. O filho já não ficava na roda não, do padre, não, né? Não ligava muito, não. Tá certo. E até hoje, a gente tem a devoção da gente, mas também não... Uhum. Porque a gente vê falar muita coisa hoje que não dá nem para acreditar, né? É verdade. É verdade. Então, e quanto a isso, o senhor saiu para trabalhar na cidade alguma vez, não? Eu já saí. Eu já trabalhei em Taubaté. Onde? Taubaté. Trabalhei em Taubaté. Já trabalhei em São José. Uhum. Do quê? Em Taubaté eu era faxineiro na Electrolux, lá na Ford. Sei. E em São José eu era ajudante de assentador de guia, aquele meio fio. Sei, fio sei, que tem sei. Na... Trabalhou na prefeitura, então? Não, era na... Terceirizado. Cervengue. Ah, na Cervengue. Na Cervengue. Tá certo, tá certo. De terraplanagem. E por que o senhor não continuou na cidade? Ah, aí não deu certo, né? Porque o ganho era pouco e a gente tinha que pagar aluguel, né? Daí não compensava, daí eu pegava e vim embora pra roça, trabalhava junto com o pai de novo, trabalhando aqui. O senhor voltou pra trabalhar com o pai? Voltei a trabalhar com o pai. Agora, como que vocês se conheceram, os dois, o seu Tarcísio com a dona Maria Luísa? Isso aí agora... A mulher que conta ou o homem que conta? É isso aí. Porque, sempre, isso aí, porque a versão é sempre diferente um do outro. A gente já conhecia, né? Já conhecia. Já conhecido do bairro, né? Morava perto, né? Ah, agora quando a gente ficou assim, junto...
Ah, nem sei. Oh, nem sei explicar, né, Luiz? Ah, nem sei explicar. É? É, se foi o quê? Foi por acaso. Não é? Foi por um acaso isso daí. É? É, que faleceu uma tia dela. Uhum. Daí a gente tinha que costume, sabe? O pai ia fazer aquela novena, 9 noites, todo dia na casa. E a gente ia, eu ia acompanhando o pai e ela ia também. Ela ia também. E nisso a gente começou a conversar, certo? E voltava. E assim, foi indo. E o que acabou é isso aí. Tá certo. Que idade que vocês tinham quando vocês se conheceram? Aí, agora... Não, mas é de criança, a gente se conhecia. Não, mas quando começou a interessar mesmo, que falou, opa, esse aí interessa, essa aí interessa. 22 anos. Mais ou menos. Há uns 22 anos. Tá. Idade de uns 22 anos. Uh-huh. E lá na cidade não interessou nenhuma moça? Lá não. Não? Não. Você queria gente da roça mesmo? Não, eu queria mais gente da roça e outra. A gente também trabalhava, final de semana a gente vinha pra casa dos pais, né? Uh-huh. A gente deixava a mãe, depois saindo, vinha a mãe... Ah, meu filho, por que você não veio? Tá com raiva de mim? E mãe é mãe, né? Tá certo. E Dona Maria Luísa, a senhora trabalhou na cidade já, não, alguma vez? Não. Não? Nunca quis ir pra cidade? Morar e trabalhar, nunca fui. Não, né? Não. Mas isso é por gosto seu ou porque precisava aqui na roça? O que que era? Não, é que a gente já foi acostumado aqui na roça. Eu estudei 2 anos em Taubaté, sabe? Que o meu pai tinha uma casa lá, daí eu fiz o primeiro e o segundo ano em Taubaté. Uhum. Depois não deu certo lá, foi um rolo, daí vim pra roça de novo. Daí ele largou a casa lá, trouxe todo mundo pra roça, daí vendeu até essa casa lá. Daí eu fiz a metade do terceiro ano aqui na roça, sabe, aqui em São Sebastião. Sim. Que eu estudei foi isso. Tá certo. E depois eu fiquei morando por aqui mesmo. Uhum. Tive uns tempos trabalhando no Pinheirinho. Tá? Que era no Pinheirinho que você trabalhava? No bairro Pinheirinho ali. Mas o que serviço que era? De mangueira mesmo, a gente dá leite e corta trato. Ah, é? Cuidar de porco, de galinha, esse não serviço. É, não é muito comum, né, mulher tirar leite, né? Ah, não, mas lá eu assinalava, né, Tarcísio? Eu ia cortando capim, ele ia pôr na carreta, fazia serviço doido lá mesmo, uh-huh. Tá? Mas eu gostava, pô, você quer trabalhar e tá contente? Eu adorava, né, Tarcísio? Você podia estar chovendo que a gente tá lutando com a vida. Então, isso que eu ia falar agora. Eu vim aqui por causa do Jones. Ah. Porque ele é um rapaz que vai fazer 30 anos, né? E ele preferiu ficar na roça do que ir pra cidade, né? É verdade. E eu não conhecia vocês, né? Agora tô conhecendo. Então. E eu queria saber o que, que vocês acham de um rapaz desse, né? Que preferiu ficar na roça em vez de ir pra cidade. Então, ele é um batalhador, né? Uhum. E a gente dá muito bem com ele, sabe? Não tenho o que reclamar dele, não. A gente combina bem, né, Tarcísio? É, não. O problema de gostar é dele porque ele gostou de ficar na roça. Porque ele foi criado junto com o pai dele também, né? Que ele, também. Ele já contou tudo, né? Não contou ainda? Ele porque, não para de trabalhar, Tarcísio. Porque não o pai dele também foi nascido e criado na roça. Sim. Certo? Criou os filhos tudo na roça. Eu conheci o Johnny desde molequinho. Aham. Uhum. Então, é uma família muito trabalhador, batalhador. Então, você já provou ele como genro, porque você já sabia quem era também, né? Considero como genro, quero muito bem ele, sabe? Uhum. Lutador mesmo. Ele falou que cidade é pra ele, não. A luta dele é aqui na roça. E gosta muito de mexer com boi. É isso mesmo. Essa é a vida dele. É isso aí, né? Essa é a luta dele, é essa. Uhum. Ele adora esse serviço. Falar em luta, o seu trabalho com o quê? Eu? É. Eu mexo com plantação de verdura. Verdura? É. E quando que o senhor começou a mexer com verdura? É isso aí, faz uns 2 anos. Ah, é recente então? É meio recente isso aí. E antes disso eu fazia o quê? Antes disso eu trabalhava ganhando diarista. Você trabalhava por dia pros outros? Trabalhava por dia pros outros. Aham. Uhum. Porque o leite aqui, quem mais mexeu foi ela e o Johnny, né? O seu negócio então não é vaca e leite? Não, isso aí eu aprendi a fazer tudo isso aí, eu sei fazer tudo isso daí. Mas não é o Mas não gosto. É meu... meu ramo não. Eu gosto muito de trabalhar com verdura. Gosto de trabalhar com verdura? É, eu gosto de plantação. Eu gosto muito de plantação. É, o bichinho é mais comportado, né? Não sai do lugar, né? A não, você corre atrás, vai para um lugar, vai para outro. Porque você vai mexer com gado, com criação, lá uma hora ou outra você pode levar uma pesada, pode levar uma burrada aí, né? E a plantação, você tomando cuidado lá com os bichinhos que tem na terra, né?
O resto vai bem. Mas você deixa sua mulher, então, correr esse risco de levar o... Não, é, isso aí ela gosta, né? Ela gosta. Isso aí é o gosto dela, tá no meio de criação. É. Eu nunca levei. Nunca levou, Daniela? Nunca levei, assim. É. Cabeçada e machucar, nunca machuquei mexendo com criação. Mas tem algum segredo pra lidar? Ah, tem amor e carinho. Eu lidava com muito amor e carinho. Até hoje. Nossa, eu nunca, né? Eu nunca machuquei também em criação. Não. Também nunca não. Machuquei. Tá. Sempre eu lido com criação, sabe? Tinha... Onde eu trabalhei no Pinheirinho lá, pro Zé Carlos Rezende, nós trabalhamos 6 anos lá, eu e ela. A gente mansou muitas novilhas. Nossa, criamos muita boiada para ele lá. Tinha um cavalo lá que era meio largado no pasto, sabe? A gente pegou, nós pegamos eu e ele um dia, pegamos, colocamos na carroça. Será que vai puxar? O bicho estava largado, tava. Caído. Amansou o bicho na carroça. O bicho era brabo, sabe? O bicho estava de anca mesmo. Na mansão. Ah, não, vocês botaram ele na carroça. Na carroça, viu, vai puxar a carroça. Entendi, tá? Não, eu pensei que ele estava doente. Daí, na mansão, o bichinho da carroça, com um carinho, que o bicho ficou com tanto carinho, tanto que cuidava do bichinho, sabe? Sei. Ele trabalhava, eu dava trato, eu dava milho. Que chegou a ponto que eu chegava no pasto, ela não deixava chegar e pegar. Eu chegava e eu pegava, e outra pessoa não pegava. Não pegava. Não. E ela tava comendo no coxo assim também, outra pessoa não chegava perto dela, e eu chegava. Então o segredo é tratar com carinho. É, tratar e cuidar com carinho de toda quanto é criação. Tá certo. Tudo quanto é animal, né? Tanto vai cachorro, gato, seja o que for. Você tendo carinho, cuidando dele, tem amor na gente também. Você sabe domar, amansar? Então não. Não, não sabe? Não. Isso aí eu não mexo, não. Tá, mas como que esse cavalo aí, ele já era? Ele já era manso. Ah, já era. Só que de carroça não era. Ah, não era de carroça. Não, era de carroça. Tá. Tá certo. E a gente ajeitou indo lá e foi, ainda ficou mansinho de carroça e ficou excelente o bichinho pra trabalhar. Ô Tarcísio e Maria Luísa, eu sempre pergunto pras pessoas como que tá a saúde deles. A saúde minha, graças a Deus, eu não tenho que reclamar dela, não. É. Toda a vida eu tenho saúde, porque eu não sei o que é ser internado. Não. Não. Você tá com quantos anos? 50? Tô com 57. 57. 57. Tá certo. E Dona Maria Luísa, como que é a sua saúde, Dona Maria Luísa? Ah, também é bem, graças a Deus. É boa. Eu pergunto isso porque eu quero saber se a senhora usa ainda remédio de antigamente. Algum remédio? Às vezes algum chá eu faço. Faz? Faço. Que chá que a senhora costuma fazer? Ah, às vezes eu tomo melissa, que é bom, né? Uhum. Pra dormir. Ah, quando dá um pouco de dor de estômago, eu tomo um chá de bordo, assim que eu faço, sabe? Tá. E aqueles remédios que fazia leite ferrado, umas... Garrafa. A senhora conhece leite ferrado ou não? Leite na ferradura? É. Ah, eu sei disso sim. Então. Mas eu não faço, não. Mas sua mãe fazia. A minha mãe fazia. Nossa, minha mãe fazia cada remédio doido pra dar pra gente. É, mas a senhora não lembra ele. Chá de folha de laranja com azeite de mamona. Uhum. Ela dava os remédios pra gente quando a gente ficava resfriado e tinha que ficar 3 dias na cama, você não sair da cama pra nada. Porque esquentava muito, né? É, suava muito, mas também era tiro e queda, viu? Curava mesmo. Porque antes era dava resfriar só 2 vezes no ano, não é mesmo? É. O tempo era certinho, agora é tudo variado, não tem mais tempo certo, né? Tá. Minha mãe tá calor, já esfria. Antes era 6 meses de calor, 6 de frio, certinho. Mas e pras vacas? A senhora às vezes dá algum remédio que a senhora lembra que... Ah, às vezes eu faço assim, carquejo pra dar pras vacas, que meu pai dava, sabe? Mas quando que a senhora dá carquejo pras vacas? Ah, quando ela fica meio ruim de comer, é bom dar, sabe? O chá de carquejo. Só percebe, né? Que ela não tá recusando comida, assim? É. Quando não limpa também, que para, é bom dar, sabe? Dá o quê? Quando... Esse chá de carquejo. O chá de carquejo. É. Mas como que faz pra dar o chá de carquejo pra vaca? Como que ela vai beber? Cozinha e coloca na garrafa e vira na boca dela. Ah, tem que virar na boca, ela não vai tomar, né? Segura ali, ele vira na garganta. E vira na garganta. É. E tem que amarrar o bicho também, né? Porque não vai... É, mas né, tá no coxo assim, não dá pra dar. No coxo, é. E simpatia, a senhora lembra de alguma ou não? Ai, pior que não. Viu? Não? Você lembra, seu Tarcísio? Simpatia com você? Sei não. Não? Não. Por quê? Antigamente o pessoal tinha muito. Por que que você falou que é com o Tarcísio? Tô brincando. Ah. Não sei de simpatia, não. Porque assim, eu vou falar uma que vocês vão lembrar. Quando nascia criança, cortava o imbigo e fazia o que com o imbigo? Não enterrava? Não enterrava, comia na paia de milho e dava. Se era menino, dava pro boi. Se era moleque, dava pra vá comer. Nossa, essa eu nunca conheci. Eu sabia que enterrava.
A minha mãe fazia isso, a gente dá, a gente levava na paia de mim e dava para comer. Então, se era menino, embrulhava na paia de mim e dava para o boi comer? Para a vaca. Para a vaca, ao contrário, então. É o contrário, e menino dava para o boi. Dava para o boi. É. Mas se não fizesse isso, o que acontecia? Ah, não sei, viu? Isso é simpatia dos antigos, não sei não. Essa eu nunca escutei, dona Maria. É, interessante então, essa. Eu sei que enterrava num lugar bem fundo, ah, ou no pé de uma árvore, para a criança não virar ladrão. Pode ser. É, isso que o povo fala, é. Olha, cada um tem uma ideia. Cada um tem, então, mas essa que a senhora falou eu não conhecia. Então. Não conhecia mesmo. E a senhora aprendeu a fazer o que mais com a sua mãe, dona Maria Luísa? Cozinhar, costurar? Cozinhar, fazer doce, fazer queijo, sabe? Tudo, aí, serviço que ia fazer, ensinava tudo pra gente. Ela ensinava? Ensinava. Todas as irmãs sabiam fazer? Todo mundo em casa, não foi nem. Tanto os moleques como as meninas aprenderam, tanto no serviço de roça como no serviço de casa. Ah, então os homens e as mulheres aprenderam os dois serviços? Aprendeu, porque não passava perto. Ela falava assim: se um dia tiver que morar sozinho, sabe fazer, não é verdade? Tá certo. Aí ela ensinou: nossa, minha mãe com meu pai ensinavam a gente fazer tudo, era muito legal isso. Mas e artesanato, assim, fazer um jacá? Ah, isso meu pai fazia, mas não me ensinou, não. Não, nenhum homem, irmão seu. Os moleques aprenderam a fazer. Os moleques aprenderam. Aprendeu. Quando vocês precisam de jacá ali pra galinha, o que vocês fazem? Ah, eu peço pra mulher fazer pra mim. Encomenda? É, encomendo. Ah, falando nisso, vocês faziam farinha na casa de vocês? De... Na casa do meu pai fazia. Mandioca? Farinha de mandioca, farinha de milho, polvilho. E como é que espremia a massa da mandioca? Aí espremi tudo no pano. No pano? É. Não era tipiti, então, de... Não. Daí põe aquele panão branco assim, o polvilho, e põe pra secar no sol. Põe pra secar no sol. E fazia nossa, o que com o polvilho? Nossa, minha mãe fazia bolinho, aqueles biscoitinhos de polvilho. Tinha o forno de cupim, laçava, mas ficava uma delícia. Gente, era muita gente, ela fazia demais, né? É. Bolo de fubá na folha de banana assado, sabe? No forno de cupim. Sei. Também, ela fazia com amendoim no meio, ficava muito bom, nossa. Vocês pegavam um cupinzeiro que tava oco já e usava de forno, é isso? É, fez sim, sabe? Atrás da casa, um enorme tipo de cupim. Muito bom passar as coisas, aí fazia lá. Tá certo. Rapadura, sabe? Fazia doce de abóbora, punha mamão, tudo quanto é tipo de doce com rapadura. Ficava muito gostoso, fazia melado, nossa. Café de garapa fazia? Café de garapa, muito gostoso. Fazia todas essas coisas na casa do meu pai, quando meu pai era vivo. E tinha muito também que moía fubá, né? Daí os outros traziam mim pra trocar o fubá, sabe? Era gostoso, nossa. A senhora tava falando que dinheiro não tinha muito, então era mais base de troca, é isso? Trocava mais as coisas? Ah, não, até que meu pai não trocava, não. Meu pai não é de trocar, ele dá para os outros, ele não ficava trocando. Tá bom. Nossa, matava porco, ele dava assim a suã, barrigada, tudo tinha, morava um pessoal por aqui, sabe, pobrezinho? Daí ele dava, o pessoal ia lá buscar lá em casa, nossa. Tá, mas vocês ganhavam alguma coisa dos outros vizinhos também, quando o vizinho estava sobrando, não? Ah, é difícil, né? Difícil, porque vocês tinham muita fartura. Tinha muita fartura. Nossa, vocês... 19 irmãos e não faltou nada, né? Nunca faltou nada. Nossa, era farturento mesmo. Mas então, a senhora atribui isso a quê? Que a turma era trabalhadora, então, da sua família? Era. Era. Daí meu pai era assim, criava muito gado, né? E matava boizinho grande pra comer, matava porco direto, sabe? Então a gente passava uma vida boa. Carne tinha pra comer todo dia, sabe? Sim. Era farturento mesmo. Era muito bom. Depois que ele morreu, foi diminuindo um pouco, sabe? Tá, porque ele então era rédea firme. Cabeça, né? Nossa, trabalhador, punha tudo na linha. Mas foi muito bom, sim, o tempo dele, da minha mãe. A gente sente muita falta, sabe? Dona Maria Luísa, daqui pra frente, a senhora acha que já realizou tudo que queria realizar? Tá só vivendo ou a senhora ainda tem algum projeto que a senhora quer realizar? Ah, veja, eu tenho algum ainda. Tem. Certo? Qual seria o projeto mais importante? Ai, meu Deus. Se é que a senhora pode falar, né? Não sei, amém? Tem tanta coisa, não, Tarcísio. Tem tanta coisa? Tem tanta coisa. Mas eu vou perguntar acho... pro senhor também, viu, seu Tarcísio? Tem hora que eu acho, nossa, eu fico pensando nessas coisas, eu já sou bem de idade. Ah, mas eu tô com saúde, eu vou fazendo, sabe? Que vai dando pra mim fazer, eu vou fazendo. Eu falei assim, ah, se eu não aproveitar, fico pros meus filhos, aproveita, não é verdade? Então, eu penso assim. Tá certo. E as netaiadas também, ó, tudo aproveita, né? Tá, mas não tem um projeto, tem vários, então, né? É vários. Não dá nem pra falar, então.
Ai, meu Deus. Tá certo. E o seu Tarcísio, qual que é o projeto agora? O meu projeto? Isso, de vida. Meu projeto de vida? É. Eu falo a verdade, o plano a gente tem, né? Agora depende das condições. Se tiver condições de eu realizar tudo o sonho, eu seria capaz. É bastante. É muito também. É muito. É bastante. Mas isso é bom, né? Porque a gente vai vivendo e aprendendo e querendo sempre construir mais, né? Tá certo. Pra gente deixar pros filhos. Porque a gente morre e não leva nada, né? Tá certo. Mas se eu pudesse, tivesse condições, nossa, eu faria muita coisa. Mas então, esses projetos é tudo aqui na roça? É tudo aqui. Não tem tudo nada? Nada fora. Não, é tudo aqui pro sítio. Tá certo. É projeto de fazer de tudo, melhoria, né? E a plantação sua, tá pra que lado? Tá longe daqui, não? Tá lá em cima, onde o Dionísio subiu aqui, tá lá em cima. Ah, tá lá pra cima, né? Tá lá pra cima. Tá certo. Eu queria perguntar um pouquinho, como é que o senhor planta, se o senhor usa produto químico, se o senhor faz alguma coisa como antigamente, ou o senhor já está mais modernizado? Como que é? Ah, eu trabalho mais modernizado, porque hoje em dia, se for usar só o tipo de antigamente, você não colhe. Você não colhe fruto nenhum. Tá. Então, você usa bastante de esterco de boi também, eu uso. Usa? Usa adubo, usa um pouco de agrotóxico também. Mas e tudo o senhor usa aquele adubo NPK, não? Tem plantação que só vai no esterco, não precisa de... Não, alface eu planto mais no esterco. Mais no esterco. Agora, milho, tomate, jiló, essas coisas, daí eu uso um pouco tem de adubo. Tem que botar também. Um adubinho, né? Porque ele dá mais tempo, né? Ele fica mais tempo produzindo. Então você tem que ir reforçando ele com adubo, né? Porque ele fica mais tempo na ele terra, fica mais né? tempo produzindo. Agora, o alface não, o alface é rapidinho ali. Mas o esterco já faz efeito de tudo, né? Tá, e os agrotóxicos, o senhor usa assim só quando aparece a praga ou só usa pra prevenir? Você tem que usar pra prevenir, né? Usa pra prevenir porque também. Porque depois que aparece, não adianta mais. Você tem que prevenir antes. Tá certo. E você nunca pensou de plantar sem essas coisas, orgânico, não? Olha, eu tinha vontade de fazer isso aí, eu já experimentei. Já experimentou? Mas eu não colhi nada. Não. Mas isso eu... Porque experimentou... eu não achei, se a gente tivesse um técnico, né? É isso que eu ia falar. Um engenheiro que acompanhasse a gente, pra explicar, seria bom, né? Mas isso aí, a gente não tem capital para fazer investimento em certas coisas, e eles pedem, né? Então, aqui em São Luís não tem técnico que ensina essas posso coisas? Posso até que ter que ensina, mas a gente às vezes também não tem as condições, né? Mas o Senar tem uns cursos disso aí, mas nunca apareceu tem, por aqui. Tem, mas ninguém apareceu para ensinar isso aí pra gente. Né? Então tá, e se tivesse, o senhor gostaria de fazer? Ah, a gente gostaria de participar. Tá. Só pra gente aprender alguma coisa, né? Tudo que a gente aprende hoje é pouco, né? Tá morre e não aprende nada. Tá certo, tá bom. Mas é isso, então se eu lembrar alguma coisa, mais eu vou perguntando pra vocês. Só quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, dona Maria Luísa? Porque eu sei que a senhora sabe muita história aí, né? Você sabe o que eu tô querendo agora? Oi? Querendo ir pra dentro tomar um café, vamos? Vamos lá então. Vamos lá. Tomar um café então. Tomar um café, que eu tenho que molhar a minha plantação de alface que eu mudei ontem. É? Eu mudei. Você vai agora lá não? Eu tô subindo. Tomar um café, vou subir lá. Ah, então eu posso ir com o senhor então? Pode. Eu queria mostrar a sua plantação. Pode. Beleza. Ô Tarcísio, isso aqui você usa o trator para arar? Como que é? É o tratorzinho lá em cima. Aqui, o mesmo trator que o Johnny está? É o mesmo trator. Mas aí para tirar o mato você vai na enxada? Agora para capinar o meio da planta você tudo na enxada. Tudo na enxada. Na enxada. Agora para fazer esses canteiros aí, arar a terra, tudo no trator. E tem alguém que ajuda você não? Não. Não. Não, eu às vezes a Luísa vem aqui de vez em quando para ajudar a colher. De vez em quando a esposa vem ajudar a colher. É. Dos mais eu trabalho sozinho. E vocês descem ali pra casa no ombro? Não, o trator pega aqui. Ah, o trator pega aqui. Eu vim pegar com o trator, igual aquela hora que eu subi de manhã cedo. Ah, isso é verdade, você subiu com o trator, é. Então, aquela que eu vim de manhã cedo, daí a gente subiu com o trator aqui, foi pra pegar um pouco de verdura que tinha aqui, que eu levei lá na casa do meu genro pra ele levar pro Tauaté pra mim hoje. Ele que vende lá? Ele entrega no Mercatal pra mim, tá porque certo. Eu não consegui pedra lá. Senão você ia vender? Senão eu mesmo ia vender. Porque eu queria fazer feira em Tauaté, dia de sábado, eu não consegui pedra lá. Tem uma concorrência lá, então. E a turma dá preferência, sabe? Sempre para aquele
É a corda sempre rebenta do lado mais fraco, né? Uhum. Você, não, você tem alguma coisa que você não planta, não? Ou você planta tudo que é de horta? Ah, de horta tem muitas variedades que a gente não planta, né? Tem muito que a gente não planta. Tá, mas assim, alface, tomate, pepino, quiabo, tudo isso aí você planta? Isso aí tudo eu planto, eu, no momento não tem, mas sempre de vez em quando sempre eu tenho um punhadinho. Tem. Tá. Certo, um pouquinho tem. Mas tem alguma planta que não adaptou aqui, que você... Que... Isso aí, por enquanto, eu não achei ainda. Não? Não, tudo que eu plantei, um pouquinho, bastante, eu gosto. E essas novidades, assim, que japonês, tem umas coisas que japonês que fez, você nem experimentou também? Não. Tem muita novidade que japonês... Que nem tem uma cenoura comprida, marrom, você já viu? Já vi. É. Aquele é. Negócio você nem arriscou. Porque lá é por enquanto eu não arrisquei, não. Nem cenoura também, não gosto de arriscar. É muito demorado, né? Então tá bom. Bom, você veio regar aqui, né? Tem regar, você quer ver a outra então, planta em cima aqui? Vamos, tem outra. Planta, nós sobe até um pedaço. Vai. Vamos lá, vamos lá. Daí te vê de cima, né? Foi o. Nós vamos vender, eu ligo a bomba lá. A bomba você liga lá embaixo? Eu ligo lá embaixo. Uhum. E por que você não ligou ainda? Eu deixei por não ligar. Você liga. Aí a água vem de trás desse bambuzeiro aqui do lado de baixo aqui. Uhum. E a terra é boa aqui, Tarcísio? Terra é boa, mas eu fiz a análise da terra, sabe? Uhum. Eu já mandei fazer análise pela Casa de Lavoura de São Luís. Uhum. O rapaz trouxe resultado para mim. A gente quer dar uma preparada na terra, mas conforme as coisas que a gente precisa, a gente não tem capital da gente, não dá, né? Tá. Calcário pode pôr direto, né? Calcário pode pôr direto, bastante. Aqui tá faltando calcário e esterco. Uhum. Bastante. Aí, que tem pimenta, tem vagem, tem couve-flor, brócolis, milho, tudo isso aqui. Vagem. Olha o milho aqui, que tem mais, hein? Aí, o milho daqui no dia da colheita. Tem um tomateirinho aqui, a par com milho aqui do lado aqui. Esse lado aqui foi um tomateiro que eu perdi com vírus, era tomateiro também. Ô Tarcísio, mas como é que você fez o vírus... Acabou? Vocês ficam um tempo sem plantar para limpar? Como não, você fez? Tem que... Eu até hoje falei para o meu genro lá trazer um pouco de ver se ele acha para mim o remédio para colocar nesse vírus. Mas então não acabou ainda o vírus? Não, o vírus agora que chegou na terra. Ah, então você está arriscado perder mais. E se eu plantar, se eu não conseguir o remédio para esse vírus, eu perco mais. Ah, tá. A perca é grande. Mas como é que tá esse pé ainda, tá vivo aí? Esse pé que tá vivo aqui ainda tá pegando o vírus, é que eu vou deixar ele, pra ver se eu aproveito um pouco. Pra não... Ah, pra pegar um pouquinho do se, tomate. Pelo tá. menos se eu não tomo um prejuízo maior, né? Tá, mas então o vírus foi agora, né, que o deu? O vírus entrou agora, porque antes eu tirei um tomateiro muito bonito aqui mesmo, uhum. Esse lugar aqui. Mas o vírus pegou nessa lavoura de tomate que eu... Você sabe aquele tomatinho pera, aquele pequeno? Sei. Aquele lá não dá tanto bicho, né? Não dá tanta doença. Por que você não planta dele? Mas será que... Que... Vira, é mais será caro. Que vira, é mais caro, mas será que o consumo dele é bastante? Porque desse tomate grandão, o consumo dele é o demais. O que você tem, vende, né? Agora esse miudinho, não sei. Ele, eu acho que ele é mais lento e não consome tanto, é verdade. E daí a gente plantar bastante, aí ele corre, sai bastante, e daí... Mas não, porque experimenta, Tarcísio, experimenta. Sempre a gente vai pro mercado lá, você vê tem a fartura bastante, a concorrência é bastante, né? Porque o preço dele é muito maior que o outro. Porque a gente vê lá. E ele tem... não é tão sensível à doença. Ele é mais forte. Ele é mais forte. Bom, não, mas eu tô vendo aqui que o seu mato, pelo menos você não tem tiririca, né, Tarcísio? A tiririca aqui não, a tiririca arranco tudo, jogo. Eu tiro tudo, separo ela tudo. Você separa ela? Separa ela tudo e... E queima ela que você eu faz? Eu acabo com ela, eu deixo, bato ela canchada, deixo no lugar seco, não deixa ela no lugar seco, né? É. Porque tiririca, se você deixar, já era. Aumenta né? muito. Aumenta demais, né? Mas a água fica lá atrás daquele bambu, lá daquele grotão lá. Sim, tô vendo. Aguinha, minha bomba lá embaixo. Então, você falou que esse estaqueado aqui era o tomate? Esse aqui era o tomateiro que eu perdi. E se você parar de plantar tomate um pouquinho? Você não quer parar porque o tomate é seguro a venda? É, geralmente eu parei, né? Só você tem teve que parar, aqui. Né? É, porque eu parei agora. Se eu conseguir o remédio pra isso... Daí eu planto de novo, daí eu faço outro canteiro, né? Daí eu vou Mas você podia plantar, aproveitar para pepino aqui, né? Não, eu, já está plantado. Ah, já plantou? Só tá aqui, aqui tem abóbora. Tem a abóbora para subir. Eita. Ah, é verdade, já tá. Aqui já tá plantado, aproveitando para abóbora. Você já aproveitar esse taqueamento, né? Já vou para agora, aqui na parte de cima, aqui tem três. Três ruas aqui, eu vou plantar pepino. Vou pegar a semente e vou plantar pepino. É.
Pra não perder. Agora, né? Na parte, nessa parte de baixo aqui, é. Tem um punhado de abóbora. E é vagem. Aqui é vagem. A vagem você planta tanto aquela chata como a outra manteiga? Não, só planta macarrão. Macarrão chama? Não, macarrão, é a vagem macarrão, que é aquela redondinha. A outra eu não planto. Não. A outra é mais difícil de sair? Como que é? Não, é a outra é o comércio dela que é mais fraco, né? É mais fraco, é. Essa um é melhor de vender. É, de sair que eu falo de vender, né? É. Aí aqui a trevada que deu, derrubou tudo o estacamento aqui. Nossa. Agora eu tenho que tirar essas vagens que estão aqui, ver se eu distribuo ela para vender. E você guarda a semente da eu... sua mesmo, não? Não. Você compra sempre nova? Sim, pô, isso aqui, ontem mesmo eu colhi e levei 4 caixas lá pro Dalberto. Já tá dando para colher de novo. É, agora hoje, à tarde, eu vou colher para adiantar para amanhã para mim. Mas bonita, viu, é. Sua plantação. É, viu, ontem eu catei um pouco e tá carregado de novo, olha só. Já tem tá muito, né? Olha só. É, tem muito mesmo. Ó. Nesses tempos agora que tá quente, né? Tá quente, é rápido, né? A gente joga uma aguinha, né? É. E joga um. De vez em quando eu jogo um pouquinho de adubo. Nossa! O pé de vagem desse fica quantos meses assim dando? Dano? Dano. Aí fica uns. Dando uma colhetinha, vai um mês e meio. Um mês e meio. Um mês e meio. E fava você não planta? Fava? É. Eu plantei, mas ali o vento derrubou tudo. Uma parte ali embaixo. Ah, mas ela dá no chão mesmo, né? Ela dá no chão, mas o mato vem é, e mato, dá medo também ser... Cobra, né? Cobra. Tem muita cobra aqui? Na divisão. Ah, quando eu cheguei aqui, era bem dizer uma capoeira quase igual aquele lado lá. Era sujo ali. Sujo. Daí a gente foi... Aí, tem um vassoural lá, né? A gente foi limpando, limpando, a gente só achava o cascavel, ué. Essa altura, assim. É. E achava cobra das boas aqui mesmo. Sempre, agora como tá limpo, não tem mais. Mas de vez em quando no meio do mato a gente acha ainda. Ô Tarcísio. Você estava falando de braquiária e eucalipto, né? Por causa da água. O que você acha dessas plantações? Qual que é a influência na água? O eucalipto, ele puxa água. E o braquiária, ele tem um problema, ele é muito bom. Mas ele fica velho, ele forma uma esteira em cima de raiz, que a água não vai para o solo. A água tendo ela ir filtrar para baixo, não, ela corre tudo e vai embora. Corre tudo. Daí vai tudo para baixo, a terra fica seca. Então você acha que o braquiária é pior ainda? O braquiária é pior porque daí... Porque, olha, quando eu trabalhei no eucalipto, também, sabe? Trabalhei 4 anos. Você ia fazer aquelas covas no enxadão, o lugar de grama e pasto, igual tá aquele ali, sujo, era uma delícia. Você batia um enxadão, rapidinho você fazia a cova. E quando você pegava um terreno de braquiária, aquele tinha uma esteira assim de grama, de raiz, que passar o enxadão ali era difícil. Agora a água cai, a água vai correr, e ela não vai para dentro da terra, não vai deixar a terra úmida, né? A terra virava um cimento quase. A terra virava um cimento ali. Isso aqui é a esteira de semente de braquiária. Tá certo. E agora o eucalipto, ele puxa muita água. Ele seca muita vertente de água. Mas ele com... ele não... Não é tão danoso igual a braquiária. Ele é, porque se chove, ele devolve a terra tudo certinho, né? Porque ele segura a umidade. Tá. Só pra dizer que ele, para crescimento, ele puxa a água, ele né? Ele consome. Ele consome a água também. E você lembra como que era a água aqui, antigamente, se mudou? Essa daqui? É. Essa daqui não. Ela mantém isso daí. Essa mantém? Essa mantém. Do tempo que você era criança? Desde o tempo que eu era mais criança. Essa mantém um pouco. Porque a gente cuida um pouco dela também, né? Mesmo assim, tá plantado eucalipto lá em cima, né? É, lá em cima tá. O eucalipto aqui tá plantado, nós... A gente exigiu para plantar 50, 60 metros longe da onde tem umidade. Ah, mas esse eucalipto é novo, então? Esse eucalipto é até o seguro. Já cortou uma vez. Ah, já teve um corte. Já teve um corte. Então já tem o quê? Uns 4, 5 anos. E já tá para mais, né? Para mais. Para mais. O Tarcísio, você tava falando que você prefere a roça? Eu prefiro mais a roça. Por causa do quê? Você falou de um jeito engraçado agora. Ah, eu gosto de mexer com terra. Bem que meu pai ensinou, né? Então o sonho meu é mato.
Adoro mexer com terra, plantação. E a liberdade, né? Agora na cidade você não tem liberdade, né? Na cidade, se você sair da porta para fora, você já está arriscando alguma coisa. Hoje em dia, não é verdade? Tempo que eu morei lá em São José, na Cervengue, você estava dormindo no barracão de tábua lá, você estava escutando um tiroteio no brejão para baixo. Hoje não é brejo mais, hoje já é cidade também, no lugar que eu morei. Não, aqui na roça eu estou sossegado. Não, não é tão sossegado, mas uma hora dessa a gente está na liberdade, está de boa, né? Tá certo. Agora lá na cidade, se chegar um domingo, um feriado, você vai sentar debaixo de uma árvore lá, você está arriscado, ser assaltado, ser morto. Você está para dentro de casa, você está enxergando parede só da casa, muro na frente. Oh, falando nisso, eu vou perguntar uma coisa para você. Você assiste televisão? Ah, quando tem tempo. Quando sobra tempo. Quando sobra tempo. Às vezes de domingo nem televisão liga. É muito trabalho, né? É, porque eu desço aqui agora nesse horário de verão, eu chego em casa, tem dia que é 8:30 da noite. É, porque... Chega que você vai tomar um banho, vai jantar, você vai descansar. Não quer nem ver televisão. Tá certo. É. E quando dá pra ver televisão, você vê o quê? Ah, ali eu vejo alguma coisinha ali só. Eu vejo uma parte do jornal. Jornal. É. Alguma mais que me interessa só. Esporte, aí. Não. Esporte eu gosto. Esporte você gosta? Ah, isso aí pra mim... Qual time? Eu sou santista. Santos. Eu sou santista. É. Engraçado, né? Mas mesmo... eu gosto de jogo pra mim, eu gosto de tudo. Esporte pra mim é... Qualquer jogo. É, e de domingo também é que eu não paro em casa. Uhum. De manhã cedo. Eu gosto de assistir muito o Globo Rural. Globo Rural, tá. Isso aí é que eu não tenho tempo. Mas você Mas eu, quando eu trabalhava fora, que eu domingo tava em casa e tinha tempo, o Globo Rural era comigo mesmo. Uhum. Aí você não perdia um. Porque você aprende no Globo Rural. Aprende muito. E quando tem tempo em casa também, eu assisto também um pouco na parte da noite. Tem o Globo Rural também, né? E eu assisto umas partezinhas. Tá. Aí eu adoro isso daí. Porque ensina a gente muita coisa, né? Uhum. A gente aprende. Né? E celular você tem? Celular eu tenho. Tem. Só pra dizer que não, eu não sei me lidar com isso. Ué, mas... É pra me ver a hora, ligar e atender. Mais nada. Mais nada. Nem foto, nada. Nada. Né? É. Mas o que o Neto estava ensinando outro dia? Ah, ele estava ensinando a acertar a hora. Ah, mexer na hora. É, para mexer ali só na hora. O despertador você sabe ligar, não? Não, não sei nem desligar. Desligar, eu sei. Desligar o despertador mas... você sabe, mas ligar não. Ligar não. Não, é verdade. Tá bom, não. Isso aí eu uso mais para... Eu estou trabalhando aqui, às vezes a Luísa quer fazer alguma coisa lá embaixo. Tem que saber a hora, né? Não, saber a hora, não. Às vezes quer comunicar que chega a gente lá, né? Ah, ela avisa, né? A gente né? tem aqui, daí ela lê o Tarcísio, é o seguinte, tal, tal, assim, aí assim. Aí é bom. É mais fácil para comunicação, né? Tá certo. Essa parte é bom. Entendi. Aí dos mais... Agora eu vou perguntar uma outra que eu já sei a resposta. Computador. Não sei se você já sabe, né? Você nem sabe o que é isso, né? Isso aí eu já sei porque o meu filho, ele tinha em casa. Sei. Ele... Mas nunca mexi. Nunca, nunca traiu também, né? Nunca traiu. Mas não tem jeito. O que é o principal, o que a gente não tem. É. Não é verdade? Tá bom. O principal a gente não tem. Mas que principal que você fala? É o principal é o maior estudo, né? Porque lá exige um pouco de estudo também, né? Mas não é, Tarcísio. Mas é prática. Dá pra você usar aquilo lá sem estudo. É só você que... É que eu acho que você não precisa daquilo. Por isso que você não usa. Mas é... Você precisa daquilo pra quê? Você não precisa. Mas pra quê? Se você precisasse, você ia aprender. Pior que é verdade. É quando a gente precisa. É a mesma coisa o filho meu. Ele precisou daquilo e eu ganhei um curso, né? Eu passei pra ele. E ele, ele fez. E hoje... Tá tendo a serventia pra ele. Tá tendo serventia, tá tendo né? a serventia, tudo nem pra ele. Computador é pra gente da cidade, usa mesmo. É. É. Mas agora hoje também, se você comprar um celular, você tem tudo nele. Tem quase tudo, é verdade. Vai lá. Isso tem tudo. Mas sim, galera, pra gente aqui... Não faz falta. É, vai água aí. Ah, tá chegando aqui, você já vai mudar, né? Ah, vai água aqui? Opa. Vai molhar aí. Não molha a cama. Aqui não. Aí é capaz de pegar um pouco também. Aqui tá plantado não? Ah, só tem batata doce. Ah, tá, mas é aqui, né? É, é em cima. Você caçava? Caçar bicho? É, bicho. Nunca. Nunca? Não sei caçar, eu não caço passarinho, nada. E se alguém caçar na minha divisa, eu vou lá e desmonto.
É mesmo? Não gosto de caça. Mas por quê? Seu pai que te ensinou isso? Meu pai gostava de caçar estilingue, o pai era caçador. Seu pai era caçador? Meu pai, quando era tempo da juventude dele, andava caçando bicho pra matar, paca, veado. Aham. Uhum. Mas seu pai caçava com estilingue também? Não, o pai caçava de estilingue, passarinho, era com ele mesmo. Era com ele? Eu, quando era novinho, ele me ensinou. Mas depois que eu fiquei adulto, falei, não, deixa o bichinho, não quero mais mexer com isso, não. Você que não quis? Não. Porque a família da Maria Luísa também não gosta, não, né? Não gosta. E eu já, tinha meus 15 anos, já desisti. Isso aí, eu não quero, não vou destruir a vida do bichinho, não. Eu quero é tratar do bichinho, vamos cuidar dele. Uhum. Não gosto de caça. Não gosto de caça? Não gosto de caçar. Eu gosto de ver o bichinho. Uhum. Mas não gosto de caçar, não. Não gosto de caça, não gosto de ver passarinho preso. Uhum. Legal. Não gosto de ver cachorro preso na corrente. Uhum. Eu gosto de liberdade. O Tarcísio falou que não gosta de caçar. Mas nem de criança você não matava passarinho? Ah, eu, quando eu era criança, eu matava. E matava pra quê? Pra diversão? Pra comer. Pra comer? Pra comer. Eu quero feijãozinho com arroz. Eu já cheguei até a passar fome na casa do pai. A gente passou até fome. Eu arrancava inhame pra comer, porque não tinha outra coisa. Inhame, qualquer inhame? Esse inhame de... Pra dar pro porco? Dar pro porco. Não deixava secar no sol, pra sair o ardido. Aham. Uhum. Então vocês passaram dificuldade. Bastante. Diferente da família da Maria Luísa. Quando eu coloquei o primeiro chinelo no pé, eu tinha 15 anos. Agora a família da Luísa muda de ideia, né? É diferente. Aí... Uhum. Aí já não vou nem falar, né? Tá certo. Mas você falou do passarinho. Eu quero saber como que você preparava ele. Como é que eu preparava ele? É. Eu arrancava a perninha dele, dava uma sapecada ali no fogo, lá abria ele, tirava a barrigada e limpava bem limpinho, colocava sal e jogava na brasa. Na brasa? Eu jogava na brasa, no fogo ali, e laçava um pouquinho e comia. Aham. Uhum. É, mas aí tinha que você comia com osso e tudo, não? Ah, né, torrava bem torradinho, vai com osso e tudo. Vai com osso o dente era bom. Qual passarinho que era mais gostoso? Era tudo? Ah, isso é tudo igual. É igual? É, tinha um mais gordinho e um mais magrinho. Só tem as rolinhas, né? As rolinhas, tinha os mais gordinhos. E pombas? Pegava pombas eles, não? A pomba era mais difícil, era mais arisca, né? Mas quando pegava os mais petitinhos, que é mais bobinho, né? É, os pequenininhos, né? Tá bom. E esses frango d'água? Ah, nós pegava tudo. É. Esse aí, nós, passarinho, nós pegava de tudo. Deu mole. Deu mole, né? Catava. Pegava. É. Você conhece um passarinho que faz... Um assobio que eu perguntei para várias pessoas. Chama cachorro assim? Desse jeito que então, eu tô tipo, assobiando. Eu conheço um passarinho, isso aí é igual a uma coleirinha. É, então, falaram que é coleirinha, mas tem aquela saci, né? É, tem o saci, isso aí grita mais de noite, né? Não, essa que eu tô fazendo? É, isso aí grita de noite. De noite. Esse aí eu não conheço esse jeito que é esse passarinho, mas esse um que chama cachorro assim. É uma coleirinha bonitinha, a coleira boiadeira que a turma fala. É, então, falaram isso, esse nome pra mim. Essa que eu fiz, você acha que é coleira boiadeira? É. Ela fica a manhã inteira fazendo isso. Fica, é a coleirinha boiadeira. É uma bonitinha, bichinha. É pequenininho. É pequenininha. É igual essas coleirinhas comum. Sei. Só pra dizer que é o bico dela que é diferente. Aham. Uhum. Legal. Você sabe imitar algum passarinho, não? É, sei nada. Quando você encontrava com ele, era por acaso, não, né? Eu ia andando pro mato, assim, pegava fruteira do tempo de roer. A gente encostava ali embaixo e... Uhum. Estilingada? Estilingada, não perdia muito, não. Não perdia? Não. E o que vocês usavam, pedra ou fazia bolota? Pedra. Pedra? É, catava com sempre as pedrinhas mais redondinhas. Não fazia umas bolotas de barro, não? Não. Pedra redonda? Pedra mesmo. Andava com o bolso cheio de pedra, mas xingava, rasgava tudo. Rasgava calça? Calça, né? Shortão, aquela short, bermudona, assim, é. Sei. Mas quem que fazia a roupa sua? Era sua mãe, não? A mãe mesmo costurava tudo na mão, sim. Era de saco, não? É de saco. Feito de saco. É, aquele saco de farinha de trigo. A cama que vocês dormiam, como era? Você lembra? A cama era enfiado quatro bambus, estiado de bambu e uma esteirinha em cima. Esteira tá boa? É. Ah, falar nisso, aqui dentro tem umas coisas verdes ali que eu acho que você usa pra marril, não é? O que, que é aquilo ali? Vem cá, ó. Esse aqui, ó. Um estalo aqui, o que, que é isso? Ah, isso aí tem lá em casa. O que, que é isso aí? Como é que você chama isso aí? É, eu conheço por imbira. Imbira? Imbira. Isso aí você usa pra amarrar, fazer feixe? Não? É, eu uso pra fazer massinha de verdura, amarrar tomate. Você chama de imbira? É, eu chamo de imbira. Isso aí tem... é forte pra burro, né? Isso aqui é, eu tenho duas torceiras dessa aí lá em casa. Eu trago e deixo pra ele murchar, né? Fica mais fácil trabalhar com ele. Ah, quando tá murcho fica melhor. É.
Isso aí não tem o que arrebenta, né? Esse aqui é bom. Se chama de imbira. E imbira do mato, aquela de casca de árvore? Tem por aqui, não? Ó, eu nem conheço. Você não conhece? Não conheço. Você nunca usou isso pra nada? Tem gente que fazia corda com essa imbira. Fazia corda em vir de árvore, agora eu não sei o que é isso aí. Pra amarrar peneira, pra amarrar, como fala, a esteira também. E eu não você nunca viu isso aí? Eu nunca vi, não conheço. Você não usava, então? Não. Estudou muito a Bíblia, sabe? Seu pai estudou a Bíblia? Nossa, ele leu muito, ele gostava da religião, sabe? Sim. Ele falou que ia chegar um tempo que não ia ter o que comprar. Não ia ter o que comprar, não existia o dinheiro. Às vezes existia o dinheiro, não tem o que comprar. A criançada ia nascer e ia perguntar para o pai o que é aquele frutinho que chamava feijão. E tá aí, né? Não é verdade? O que você acha que aconteceu, Tarcísio, que atrapalhou? E outra tudo? Que o pai falou também, que veio o que é. Ih, fugiu da memória. Tá, mas então nós estávamos falando de máquina, né? Você quer. Posso te interromper ou você prefere? Pode, pode. Nós estávamos falando de máquina. Você falou que se não tivesse máquina, a turma estava passando fome, né? Eu acharia. É. Porque como é que hoje o maquinário faz tudo para colheita de cana, de açúcar, de milho, feijão, tudo no maquinário, arroz, né? Hoje, antigamente, todo mundo plantava isso aí. Eu ajudei a colher muito arroz, muito feijão, junto com o pai. Então, se não tivesse o maquinário, mas o maquinário está no lugar das pessoas que tinha antigamente, né? É. Porque antigamente todo mundo trabalhava. Tinha, porque antigamente, hoje eu trabalhava para você, amanhã você trabalhava para mim. Era mutirão, né? Bastante gente, agora hoje não tem mais. Você participou de mutirão? Já, muitas vezes, junto com o pai. Uhum. É, o pai arrastava, né, para trabalhar com ele. Cantava o brão, não? Cantava. Eu não cantava, meu pai cantava. Seu pai cantava? Meu pai cantava. É. Nossa, que os amigos deles emendavam ele num morro no outro. Um cantava de lá, outro cantava de cá. Uhum. Era divertido, viu? E você adivinhava, tirava linha às vezes? Não, você conseguia? Não, muito difícil, né? A gente era molecada ainda. Ah, era mais mulher. A gente ia fazer pra trabalhar um pouco, mas reinava porque trabalhava, né? Tomava as pinguinhas também, não? Nessa época, não. Não? Não. O pai não deixava? O pai não deixava. Mas a turma do mutirão tomava, né? Eu tomava direto, os adultos, os velhos, tudo tomava. Tomava. Mas a gente é mais criancinha, né? Mas é criança, né? É. E é só pra divertir. Pra divertir. Não tomava, não. Pra aprender como que faz, né? Pra aprender a vida, né? É, aprender como que é a vida. Mas é gostoso. Seu pai era uma pessoa religiosa, então, muito? O pai é religioso. Ah, ele é vivo? Ele é vivo ainda. Ah, ele é vivo ainda. Ele é vivo ainda. É, mas... Você queria ter uma conversa, uma entrevista, aí na casa dele. É, quem que é o seu pai? É o Eugênio. E outra, hoje ele não trabalha mais, ele não pode trabalhar, ele tem problema. Ah. Tá com probleminha, sabe? Que ele não pode tomar muito friagem. Ele não. Gosta de falar? Já entendi. Não, se quiser lá, você quiser ver alguma coisa pra ele, com ele assim, você chega lá e começa a conversar com ele, puxando ele. E aí, pronto, você vai ficar, você vai chegar da parte da manhã, você vai ficar o dia todo com ele. Então tá bom. Ele adora chegar a gente pra conversar, porque ele tá meio sozinho, porque o filho sai trabalhar. Uhum. A mãe sua já foi? A mãe já foi, faz tempo. Ixi. Daí fica sozinha ver com a Nora, os netos. Véio. Hoje não tá pra escola porque tá de férias já. Mas do mais, se chegar, vão sentar numa sombra lá no lugar lá e vai Vamos conversar. Assuntar. E vai conversar o dia e vai, nossa, vai contar história pra você que você nem vai acreditar. Seu Eugênio, é. já tá anotado aqui então. Beleza, gostei já. Conta tudo. O que que, com seu pai, o que que você aprendeu que você dá mais valor hoje? Fala assim, que bom que meu pai me ensinou isso aí. Olha, ser honesto, educação, saber conversar e saber tratar os amigos. Certo. É isso aí que o Mike que ele explicou e chamou minha atenção. Uhum. Seja honesto e sabe conversar e fazer amizade com todo mundo. Uhum. E daí você anda só de cabeça erguida. E eu fiz isso daí. O único vício que ele não fez conta de eu aprender e eu gostava muito era jogar bola. Ah, jogar bola. E eu fumei uns tempos. Uhum. Daí ele também fumava. Ele falou assim, mas se quiser aprender, você aprende. Eu não vou negar você aprender, não. Mas não presta. Eu já bebi, ele já bebeu também. Uhum. Ele teve um irmão que morreu com cirrose. Sei. E hoje, eu bebo, não digo pra você que eu não bebo. Beber, eu bebo. Mas de acordo. Mas eu bebia bem. Bebi um litro de pingo por dia. Falar em fumar... Eu falei, fumar, vocês plantavam fumo, não? O pai plantou. Você viu ele o tempo que ele plantava, não? Ah, eu era...
Muito pititico, mas eu ajudava ele a fazer aqueles cordãozão de fumo. Ajudava. Ajudava, torcia tudo na mão. Mas você nunca resolveu pitar não, né? Desse aí não. Desse aí não. Muito forte. É muito forte. E o pai só fumava isso aí. O pai parou agora esses dias também. Ah, ele parou de pouco agora? Parou agora esses dias. Desde que ele viu o problema no pulmão dele, o médico falou pra ele, ele parou. Ah, ele fumou desde a idade de 7 anos de idade, ele fumou. A turma começava cedo antes, né? E fazia isso mesmo com as criançadas. Aí o meu pai parou e falou assim, Tarcísio, se você conseguir parar, você para também, você não arrepende não. É. Aí eu peguei um dia e falei assim, ah, acabou o cigarro? Falei assim, eu não vou no bar também. Mas buscar. Você fumava do comercial então? É. Falei assim, eu não vou no bar só atrás de cigarro, não vou porque eu não sou, sei lá, o bar não presta. É. Né? Aí atrás do balcão não presta. Falei assim, eu ia lá só atrás de cigarro, não vou. Largar a mão desse negócio. Pronto. Aí parou. Parei. Não, desisti mesmo. Uhum. Falei assim, daí a Luísa falou, você vai parar mesmo? Falei, eu já parei. Eu fiquei, nossa, dá um estado de nervo em mim que ficava doido. É, os primeiros dias. Ixi, agora tá calmando um pouco. Então tá bom, parabéns, viu, Tarcísio? Ah, eu não me arrependo, não. Se a gente quiser viver essa vida mais tempo, é melhor viver com qualidade, né? É, a gente tem que ir controlando controlar, um pouco. Controlar, né? Como se diz, a boca, né? Porque acreditaram que o peixe morre pela boca, né? É. E agora a gente sabendo se vai abusar. Não é verdade? Claro. Isso aí. Falou um almocinho pra nós, então? É, sim. Vamos ver o que você fez de bom pra nós. Tem a saladinha, o que é? Corinha esse aqui? Torresmo. Torresmo, oh, que maravilha. Torresminha. O porco é dos seis aqui, não? É. Opa. Jones aqui, Lidoi. Feijão com arroz. E um franguinho que é daqui também. Gente, ainda tem um frango. Só falta o arroz com feijão ser daqui, mas não é, né? É, mas não é. Você já almoçou ou não? Não, tô esperando. Vai almoçar com nós. O prato do Jones tem que ser reforçado, né? Ah, é, né? Uns dois, pelo menos, né? Você vai repetir ainda. Ah, repito, não é uma vez só não, porque... Uma vez só não enche a barriga. Senão não mantém a forma, não. É, eu também tenho que manter a forma, por isso que eu como pouco. Ô Priscila, você cozinha sempre na lenha ou não? Sim, eu gosto. Uhum. Você prefere na lenha? Olha, pra fazer um franguinho e um porquinho, sim. Depende da comida na lenha, quando né? Quando vem alguém, assim, só pra nós dois, que eu faço lá dentro, mas eu gosto de fogãozinho. Nossa, na hora que a minha esposa ver esse torresmo aí, ela vai ficar doida. É, vocês gostam? Ela adora. É, mas você come também? Não, eu como, mas é que ela tem aquela paixão, sabe? Sim. Eu gosto de fazer um cornozinho assado aqui. Aí pessoal, a Priscila me convidou para almoçar e eu ainda vacilei. Eu não sabia se eu ia aceitar. Mas olha o que eu ia perder. Um corinho de porco, torresmo, né? Caipira. Um franguinho caipira. É, alface da horta do seu Tarcísio, né? Deve ser. O pepino e um arroz com feijão que tá uma delícia. Gente, eu só não convido vocês porque senão não sobra para nós aqui. Falou, obrigado Priscila. Então vamos lá. Começou não indo, né? Começou, mas pode aparecer, não tem mas problema. Mas só pra tirar o copo aqui. Ah, tá bom. Jones, então, eu vim entrevistar você porque eu achei que você é uma figura que está na contramão. Porque a maior parte das pessoas, ainda mais na sua idade, você tem com 29 anos, né? Isto. Eles estão indo pra cidade pra fichar, pra arrumar trabalho lá, garantido, né? E aí, o meu interesse foi através disso, mas acabei conhecendo seu sogro, sua sogra, sua esposa, e gostei muito porque eles também acrescentaram para isso que você vai falar agora com a gente. Eu queria começar então do seu nome primeiro. Meu nome é Dionisânio Bonifácio, um pouquinho meio diferente. Bem diferente, né? A sua mãe te contou por que deu esse nome, não? Não foi minha irmã que pôs até esse nome em mim. Uhum. Ela falou que queria fazer um nome diferente, daí ela disse que foi juntando as palavras e formou esse nome. E ela conseguiu fazer um bem diferente, né? E você nasceu onde, Jones?
Eu sou daqui de São Luís mesmo. Você nasceu, o lugar que você cresceu foi onde? No bairro do Rio Abaixo. Bairro do Rio Abaixo. É, mais conhecido como bairro do Raizeiro. Raizeiro, né? A data que você nasceu? Sou 19/12/86. De 86. Ô Jones, fala um pouquinho pra gente como que você lembra que era a casa que você cresceu. A casa que eu cresci era uma casinha bem simples, coberta de sapé, de barrote de barro, a casa de pau a pique, que os outros até chamam antigamente. É isso, uma vidinha muito simples, mesmo. Então, mas aí você ajudava seu pai e sua mãe no trabalho também? Ajudava na roça desde criança. Desde criança. 5 anos de idade já tinha que ir pra roça pra ajudar. Porque você é novo, mas isso aí os mais velhos que contam essas histórias. É, mas eu peguei o tempo dos mais velhos ainda. Você pegou esse rabeiro desse tempo aí, peguei. Né? Peguei. Você é o mais novo dos seus irmãos? Sou o mais novo. E o que, que você fazia quando você saía ajudando com seu pai? O que, que era? Era carpir, roçar. Era esse serviço assim, plantar, fazia pra nós mesmo, fazia pros outros de fora também, trabalhava de empregado pros outros e tudo a vida. Quando o pai pegava o serviço, levava a gente junto. Mas aí é o bandinho, então, e irmão? E o bandinho, uns 4, 5 irmãos e o pai. Mas a ferramenta que você trabalhava era ferramenta de adulto ou era de criança? Não, quando eu ia roçar... A ferramenta minha era um ganchinho de cortar arroz. Ah, era o meu pequenininho. Penado era pequenininho, nossa, bem pequeno. Tá certo. Aí isso era pra você roçar? É, isso era pra me roçar. E pra carpir, a minha enxadinha também era pequenininho. O seu pai era uma figura especial, né? Tanto que o bairro ficou com o nome dele, né? Ah, bastante, nossa. Ele, Raizeiro, você lembra dele fazendo remédio ou não? Lembro. Lembra? Lembro. O que que você lembra dele? Ah, eu era novo, mal lembro que ele juntava uns matos lá e cozinhava e fazia remédio pra turma. A turma ia procurar na sua casa? Ia procurar. Mas você lembra alguns remédios que ele fazia? Você ainda tem na cabeça qual remédio que ele usava, que pegava no mato ou não? O qual que ele mais usava bastante mesmo, que eu lembro um pouco, era álcool com arruda. Álcool com arruda. Mentruz também. E pra que servia, você sabe, não? Álcool com arruda? Ah, assim pra batida, assim, roxa, assim, essas coisas, que ele passava bastante isso. Mentruz pra torção, assim. E você falou que tocava numa congada que ele tinha também, é, né? Eu dançava na congada quando era dele a congada, eu dançava depois que ele faleceu. Que ficou da minha prima, eu também dancei uns tempos, mas daí depois eu parei. Sei. Você gostava? Gostava, era divertido. Se aparecer uma congada aqui perto, você vai procurar? Ah, eu até vejo tudo assim, mas hoje não... Hoje não quer mais? Como dançar assim não, que nem eu fazia na congada antes, não... Será que é por causa de vergonha? Diz que quando fica adolescente, a criança não... Não, não tenho vergonha não. É que você não quer mesmo, né? Não quero mesmo. Tá certo. Mas vergonha não tem mais não. Ô Jones, quando você era criança, você imaginava o que, que você queria ser quando adulto, não? Não imaginava não, viu? Não. Sempre queria ter uma vidinha sossegada como eu tenho hoje, mas imaginar coisa grande pra mim nunca não. Imaginei, não. Tá. Você foi à escola até que ano? Até a quinta série só. Até a quinta série? Até a quinta. E por que você fugiu da escola? Ah, eu fugi da escola que depois que veio com meu pai faleceu, nossa, nós passamos muito perrengue. Daí tive que trabalhar pra poder ter umas coisas, ajudar minha mãe. Então foi necessidade foi mesmo? Foi por necessidade. Se o seu pai não tivesse falecido, você talvez tivesse continuado a estudar? Posso até que sim. Você não sabe isso? Não sei, porque não tenho muita vocação pro estudo também não. Tá certo. Então, essa coisa de você ter escolhido ficar na roça, você chegou a trabalhar na cidade, não? Já cheguei. Chegou? Cheguei, mas como pedreiro mesmo, mas detestava, não acreditava a ordem da ordem vir embora. É, você trabalhava onde? São Luís, Paretinga, Taubaté? Onde eu já trabalhei em Taubaté. É, não, onde eu mais trabalhei mesmo foi Taubaté, São Luís também, já trabalhei alguns dias, mas... Mas por que, que você foi tentar a trabalhar na cidade? Você achou que pagava melhor, não? Não, não é que eu fui tentar. É amigo da gente bem próximo que pedia pra ir trabalhar preso. Daí não tinha como dizer não, né? A gente acabava indo pra quebrar o galho da pessoa. Mas dizer que eu queria ir por vontade própria, nunca tive essa vontade. Isso era que idade, mais ou menos? Ah, o quê? A última vez que eu trabalhei em Taubaté deve fazer o quê? Um ano, mais ou menos? Um ano. Um ano.
Ah, mas faz pouco tempo ainda. Faz então. Pouco tempo, andei trabalhando com um amigo meu lá que tava precisando, mas fui mesmo mais para quebrar o galho dele, por dizer que eu gosto mesmo, não. Tá certo. Agora, você tá casado com a Priscila faz quanto tempo? 5 anos. 5 anos. Então, antes, a roça que você trabalhava, o que que era? Você trabalhava serviço avulso pros outros? É, carpia, roçava. Você gostava disso aí? Gostava, toda vida gostei. Aí, deu sorte que a família da Priscila tinha alguma terra e tinha gado também. Daí, depois, quando eu comecei a namorar com ela, eu já comecei a trabalhar aqui junto com esse. Ah, quando você começou a namorar, você já quando começou. Logo do, quando nós começamos a namorar, e depois nós ficamos noivos, eu já comecei a trabalhar aqui. Já faz bem tempinho já que eu tô aqui. É, faz quantos anos mais ou menos? Ah, deve fazer uns 7 anos já mais ou menos que eu ajudo eles aqui. 7 anos, tá certo. Então, mas aí você nunca teve dúvidas de que você queria ficar aqui, então? Não, nunca tive. Não foi uma coisa de que ficou um pouco para um lado, um pouco para o outro? Não, não. Tudo a vida, a vontade minha era de ficar na roça mesmo. E por que você acha que a cidade é ruim? O que, que ela tem que você não gosta? A primeira coisa, nem dormir lá eu não consigo por causa do calor. Sofro demais para dormir lá. Sim. Aqui na roça, que é bem mais fresco, ainda tem noite que eu preciso ligar até o ventilador para poder dormir. Ah, um dos problemas é o calor, então. É o calor. E não gosto também de muito barulho, não. Gosto de ficar mais sossegado no meu canto mesmo. Certo. Afora isso, tem algumas outras coisas? As pessoas? Não, tudo não. Bem? Tudo bem, tudo tranquilo. É. No, as pessoas na cidade, você se relaciona tão bem quanto na roça? Normal. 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 Tá certo. É porque eu vejo diferença, pessoa da roça da cidade. Não, tem bastante diferença aqui na roça com todo mundo que você encontra. Primeira coisa é falar bom dia pra gente. Na cidade não, né? Na cidade é completamente diferente. Mas não tem nada contra o povo da cidade, não. Tá bom. É. Então, porque a gente olha pra você, a gente vê que você tá de bem com a vida, né? Ah, graças a Deus. É. Isso é uma característica sua, todas as vezes que eu encontrei com você, você tá sorrindo. Ah, eu sou meio fácil mesmo pra sorrir, viu? Eu fiz já vídeo com a sua irmã, com a Andréia, o povo vai comentar, nossa, mas ele é irmão da Andréia? A Andréia, ela tem uma cara amarrada, né? Certo. Ô Jones, você tem algum plano, assim, algum projeto grande pra sua vida? Não, projeto grande, grande mesmo, não. A única coisa que eu penso e quero e vou conseguir, se Deus quiser, é aumentar mais o leitinho que nós estamos tirando e manter aqui mesmo. Manter esse mesmo estilão. Mesmo estilo. Tá. Se Deus quiser, criar minha filha também no mesmo sistema que eu fui criado. Ô Jones, como que é um dia seu típico, normal? Que hora você acorda? O que que você faz? E que hora que você dorme? O meu dia... É, acordo 3:30 da manhã, vou pra mangueira, tiro leite. Precisa de despertador, não? Preciso, só por garantia, mas geralmente eu acordo. Geralmente eu acordo. E daí trabalho o dia inteiro, o horário meu de entrar pra dentro de casa é 8:30 da noite, mais ou menos lá pras 10 horas eu vou dormir. 10 horas você dorme? 10 horas. E acorda 3:30? 3:30. E o corpo não tá reclamando? Não, não reclama não. Não, ainda não, né? Tá acostumado já. Mas você tá jovem, né? Então tá bom. E doença, você tem alguma coisa que te incomoda ou não? Graças a Deus, não. Dor nas costas, não. Nada, insônia, nada disso? Nada. Dorme bem? Durmo bem. Tá. E você usa algum desses remédios de mato, assim, não? Que você conhece, que a sua mãe te ensinou e alguma coisa, não? Ah, alguns remédios eu uso sim. O que que você usa? Ah, tem uma frutinha que chama... uns chama ela de Maria Preta. É muito bom para machucado. Você pega e espreme ela assim no... Pega a folhinha dela e espreme no machucado. É muito bom para ajudar... a folha para ajudar a cicatrizar. Ela tem outro nome. Erva Moura. Ah, não conheço. Não conhece eu desse nome? Conheço só por Maria Preta. Só por mesmo. Maria Preta, né? Dá até pra comer a pretinha. É. E tem outro também, um tal de azedinho também, que é muito bom também pra pôr machucado assim, que nem na boca, assim, essas coisas. Que nem mentruz, pra torção, assim, essas coisas também é bom. Sei. Então eu já vi que o seu negócio é machucado, né? É. Porque você deve dar umas topadas e umas torcidas boas. De vez em quando acontece sim, viu? É no futebol também, não? Ah, o futebol agora eu parei, mas nossa, machuquei muito também o futebol. Mas por que você parou o futebol?
Ah, eu quebrei a mão duas vezes em seguida, daí eu larguei mão. Desistiu. Desisti. Aí fica ruim pro leite, né? Fica ruim. E trabalhava com a mão quebrada mesmo, dava um jeitinho, mas... Daí eu acabei desistindo. Tá certo. Agora, me fala uma coisa que eu pergunto toda vez que alguém entrega leite, né, pra cooperativa. Eu queria entender por que não faz queijo, não transforma em outra coisa, em um iogurte e vende, porque... É, dá menos, né, se você entrega na cooperativa, né? É, dá menos, mas só que é muito difícil a gente conseguir uma entrega hoje. Sei. Fiscalização bate muito em cima. Tá, então tinha que regularizar tudo, tinha, né? Tinha que regularizar tudo, e pra gente regularizar daí fica muito caro. É um investimento também. É um investimento muito grande. Então... E é um investimento que a gente não sabe se vai dar certo ou não, né? Entendi. Posso que dê e posso que não, então... Vocês estão com quantas vacas hoje? Ah, por tudo deve ter mais ou menos umas 30, mas só que não tá tudo dando leite. Não. Não, tem umas falhadas. Então, mas não comporta mais, né? Ou comporta? Ah, comportar até comporta, só ter trato, né? Porque o terreno aqui, ele é pequeno, é só no coxo só mesmo. Quantos calqueiros que tem? Aqui por tudo dá quase 5. 5? É, mas é pequeno. Só de planta da horta e de capim se marcar, deve ter mais de 2. Se tiver pulgado, uns 2 alqueiros, mais ou menos, no tem máximo. Tem a parte das grotas, né? É. Depois, né? Vocês estão tirando quantos litros de leite? Ah, tá variando mais ou menos, uns 260, 270. Hoje, né? Hoje. É. Mas a média de vocês é essa mesmo, não? É, mais ou menos essa. É mais ou menos. Aumenta um pouco, diminui um pouco, mas é mais ou menos nessa média. No verão aumenta mais um pouquinho? Geralmente aumenta. Tá. Você já falou, mas eu queria que você falasse de novo. Qual que é o trato que você dá para as suas vacas? Capim, cevada e farelo. E no, na seca nós damos também um pouco de cana. De cana, né? Isso. Além do sal mineral. Além do sal mineral. Tá. Sal comum, sal mineral. E os bezerros, o que que vocês fazem? Se for vaca, vocês guardam? É, as fêmeas. As fêmeas, né? As fêmeas geralmente nós guarda e os machos nós vende. Vende? Vende. Mas e vocês vendem no lugar certo ou é qualquer um que aparecer para comprar? É, é ocasião, como que é? É, geralmente nós já tem no comprador certo. Já tem? Já tem. Já tem quem quer? Sempre tem. E vocês vendem bem novinho? Ou é, vocês engordam alguma coisa? Não, nós não engorda não. Geralmente ele com uns 8 meses, desmamou, um você ano, já... Daí nós já vende. Tá. Porque pra vocês não tem pasto aqui também, né? É, tem um outro terreno lá que nós aluga, mas só que lá também não suporta muito gado, daí já tem bastantinho lá, daí nós tem que ir vendendo. Então tá bom. Jones, eu sei que vem uma filha aí, né? Boa, com a graça de Deus. Desejo que traga muitas felicidades pra você, essa menina, que já tem até nome, né? Até, hein? Alice, Alice, né? Isso. Legal, vamos ver se a dona Priscila quer falar, se não, agradeço muito. E ficou melhor que a minha expectativa, porque eu vim entrevistar só você, mas aí conheci sua sogra e seu sogro, também conversei, gostei muito deles. E espero voltar outras vezes aqui. Oh, com certeza. Tá bom? Tá bom. Agradeço o almoço também. Oh, que só isso. Que eu tenho que agradecer para quem fez, né? É. Obrigado, viu, Jones? De nada. Muito que joia. Isso. Valeu. Oh, beleza. Dona Priscila não vai falar? Não. Então tá bom. Obrigado. Obrigado pelo almoço, então. Imagina. Tá joia. Valeu, gente.